tem uma máquina de ofertas imperdíveis te esperando na Liquida Mostruário Novomundo.com. Estamos a todo vapor com até 50% de desconto em produtos de mostruário. Só até essa segunda, você parcela tudo em até 15 vezes no carnê ou em até 10 vezes sem juros nos cartões. Corre pra loja mais perto de você. São milhares de produtos com aquele precinho. Liquida Mostruário Novomundo.com. Economizar é tudo de bom!